Agora, voltando à nossa tela, Fernando Lopes, ao vivo, né, com informações sobre um termo de ajustamento de gestão TAG, que a Prefeitura de Cascavel vai firmar com o Tribunal de Contas do Estado. Isso para regularizar as improbidades constatadas numa obra de pavimentação asfáltica em Cascavel. Fernando, contextualiza para a gente, Fer. Isso mesmo, Ivan. Essa informação foi divulgada ontem pelo Tribunal de Contas do Estado e é um TAG para regularização de obras de reurbanização e pavimentação asfáltica nas ruas Jequitibá e José de Sá Cavalcante, que ficam ali na região dos bairros Canadá e também do Recanto Tropical. Essas obras são de 2019, elas custaram R$ 5.700.000, segundo o TCE, e a equipe de fiscalização do tribunal apontou que o serviço realizado pela empresa Petrocom foi feito em desacordo com as normas técnicas. O termo de ajustamento de gestão, ele foi proposto pela Prefeitura de Cascavel e pela própria empresa Petrocom. Foi dado um prazo de 4 meses para que a empresa, então, faça os reajustes nessas obras. No caso de descumprimento do TAG, segundo o Tribunal de Contas, o gestor responsável ele fica sujeito à multa, rescisão do ajuste e prosseguimento de eventual processo ou procedimento de fiscalização. Então, essas informações foram divulgadas ontem e a empresa, depois da publicação dessa nota no Diário Oficial do Tribunal de Contas, ela terá 4 meses, segundo o tribunal, para refazer essas obras. O que nos chamou a atenção é a empresa, né? Porque é a mesma que venceu a licitação da Avenida Carlos Gomes, a Petrocom, que é aqui de Cascavel. E nós entramos em contato com a prefeitura para saber como é feita a fiscalização de uma obra pública deste porte. A Avenida Carlos Gomes, a revitalização, ela vai custar mais de R$ 50 milhões. São diversas quadras, 15 meses de trabalho. E se aconteceu problema numa obra tão menor, né, quanto a Carlos Gomes, menor do que a Carlos Gomes, o que garante que a Carlos Gomes sairá, né, como está definido no contrato, né, no padrão que está definido no contrato? Pois bem, foi o questionamento que nós fizemos para a prefeitura. Até o momento nós não obtivemos resposta. Mas a informação então das ruas Jequitibá e José de Sá Cavalcante é essa. O TCE, então, encontrou algumas irregularidades e foi feito este termo de ajustamento para que elas sejam sanadas.